Senhoras e senhores do Conselho, muito prazer, eu sou o Cafu. E essas duas moças são as duas principais referências da música eletrônica no sul do país, DJ Ana Lu Giacomoli e DJ Lu Vargas, que vão ter a missão de ser técnicas hoje. Por quê? Trouxemos duas meninas que querem ser DJs, mas não entendem porcaria nenhuma das picapes. Então vamos botar as duas pra uma disputa com essas moças ensinando e vamos ver quem se sai melhor. Seguinte, cara, temos aqui a cara, que é a Duda, e a coroa é a Lu. Então teremos a Lu com a Lu, Lu com a Lu, vai com a Lu. Duda com a Ana Lu. 5 minutos pra pegar algumas manhas, algumas dicas nas picapes. Isso é um mixer. Tu vai jogar a música do CDJ pra dentro do mixer e elas vão se cruzar. Fone de ouvido, muito importante. Esses dois botões básicos, Q e o Play. Tu vai dar play na música normal e o Q tu vai parar a música. Ou tu vai marcar ela se ela não tiver na batida. 2, a tua segunda música. Ó, tá ouvindo? Que a música tem um kick. Geralmente eu conto de 8 em 8. Tem DJ que conta 16, 32 batidas. Aí tu vai sentir quando a música tá mudando, quando ela tá entrando mais elementos, mais instrumentos, tu vai entrar outra. Elas vão entrando dos pouquinhos na música. Ó. Ó, agora entrou perfeito. 4, 3, 2, 1. As duas são bem. Agora sim o bicho vai pegar, por quê? Porque minha querida Duda e minha querida Luluzinha vão entrar no ringue agora, mandar a sonzeira, a gente vai ver quem vai mandar. Olha a cara das técnicas, tipo assim, ó. Cara, o medo, o pavor de passar vergonha. A cara dela de agora, o que eu faço? Parou o som, cara! O que que aconteceu, por favor? Vamos lá, Duda! É agressivo o bagulho! Tipo, some uma música e entra outra, tá ligado? Cara, já tá rolando a sonzeira que a Duda deixou tocando aqui pra Luísa assumir a bronca, porque a próxima competidora tem mais 5 minutos pra mostrar os seus dotes nas picapes e o que aprendeu com a sua técnica. Bora lá! Tá um tupa-tupa-tupa-tupa, bateção louca aqui. Ó. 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 Vem no tempo a música. Tá nem me ouvindo, ó. Tá tão concentrado que ela tá nem me ouvindo. Agora a gente vai fazer uma contagem da pontuação e dos itens que foram escalados para este momento. Na sequência eu vou ver quem é que levou a melhor nesta competição. Bora lá. Não rolou uma vencedora, porque em vários itens que foram analisados, as duas empataram, tá ligado? Mano, eu queria ver sangue, mas não rolou. Então, parabéns às duas competidoras, às duas técnicas que mandaram bem demais. E vamos ver se daqui a alguns anos não pinta alguma outra referência mundial nas picapes com essas duas moças aqui. Feitoria? Beijo todo mundo, falou aí!